Essa boca, levanta, vem cá. Vem cá, meu amor, vem. Vem cá, vem, minha princesa. Aí, minha mãozinha da minha vida. Aí, galera, olha. Só fica deitado, aí. Igual bicho preguiça. Ai, ai. Fala que essa menina não é linda, olha aí, olha aí. Olha lá, olha lá. Hã? Tem 42 anos de idade, viu? Tem 42 anos de idade, parece uma boneca essa princesa. Você namora com um cara de nascido de 1981, é? É? Muito amor envolvido, hein? Essa princesa aqui, ó. Olha lá, é a cara dela. 43 anos de idade, duas filhotonas. Nem parece, né? Parece uma menina. Hã? Fala com a galera que você tem 44 anos. Mentira. Quase lá. Quantos anos você tem? Nascida em 1985. Cristal de um cara de 1981, de 40, que tá acabado. Tá ficando careca. Mas há muito amor envolvido. Sim. Bora almoçar, bora. O que chegou de rango, galera? Olha aí, olha aí. Olha o que chegou de rango. Vamos ver o que chegou de rango pra gente. Vamos ver. Como diz, eu lembrei do meu filhão agora, ó. O que que ele fala? Ele ama Bandex. Meu filho João fica assim, nossa pai, eu amo mais Marmitex. Um abraço pro meu filho João, um beijo. E pra avó dele aí, Geralda Célia aí, um abraço aí Célia, pra vocês que assistem também aí, todo dia a gente. Deixa o like, comentário, tamo junto. Agora é, vamos almoçar. Bora almoçar? Não. Uma só dá pra comer dois, viu? Uhum. Nossa, duas, duas, olha, na hora exagerada. Olha lá! Ah, amigo chaveiro! Chaverex, aí, Ivecão pretão do homem. Fala comigo, meu queridão! Você nem vem cá me ver, né, seu bruxo? É, deixa eu ser. BR-118, muita chuva por aqui, galera. E é isso aí. Vou ali mostrar pra vocês ali o... uma coisa que está sendo feita ali. Mas é isso aí, galera. Quero agradecer a todo mundo que veio aqui. Muita gente que às vezes eu não filmei. As pessoas que vieram aqui me ver. Foi muita gente durante esses dias que eu estou aqui. Os inscritos, as famílias que acompanham a gente. Chegou mais um aí. Trouxe a Cristal. Trouxe o Filhão. É. Essas famílias que assistem a gente aí, né? É isso aí. Isso que a gente fica feliz. Esse cara aqui eu conhecia só por vídeo, né? E pessoalmente é muito mais humilde que a gente pensa. Tamo junto, tem que ter humildade, valeu, né? A arrogância, a riqueza, tudo que você tem acaba lá no cemitério, né? Exato. O pessoal acha que é melhor que todo mundo, ninguém é melhor que ninguém. Temos a diferença, cada um tem seu talento, seu jeito. Isso aí. De ser. E muito obrigado pelo carinho aí, ó. Filhozinho aí. Já me trouxe um presente, ele também dizia que trouxe um presente pra mim, olha lá, ó. Ah, pra comemorar, né? Uhum. Comemorar aí sim, vou estar lá em casa comemorando sim, vamos guardar lá. Muito obrigado, irmão. Aí, ó, chegou o Thiago aí também, toda hora chega um, você é da onde? Eu sou daqui de Stay mesmo. Ah, de Stay, olha lá, o carrão do homem já tá aí. Vem cá conhecer o Sedução, Carlinhos.
tá nos acompanhando e satisfação demais aí. Tamo junto. Um abraço pra galera de Esteio aí também. Tudo de bom. É isso aí, galera. Tamo mexendo na frentona agora. Vamos qualificar. O grandão tá ali. Um pouquinho pra trás. O Vini. Vamos colocar aquela cunha, ó. Tirei o calço, o batente. E cadê a cunha? Tá aí, grandão? Aí. Ah. Presta. Quando você acabar aí, mostra ela pra galera. Olha lá, a cunhazinha é essa aí, galera. Tem que ter essa cunhazinha aí, ó. Tira o calço, olha lá. Original e bota a cunha. É, olha lá, essa cunha tem que ter, porque não, se não colocar, aí o eixo trabalha errado, entendeu? A cunha faz qualificar aí. É isso aí, galera, ó. Como tirou lá na frente, aqui tem dois, tá vendo? Tem dois calção, ó. Dois. Né, porque aí a gente vai tirar esse maior aqui, ver o que gastou lá pra trabalhar certinho o bitruque e o truque à frente, né? Pra seguir a... Aí depois lá no meu amigo Charada Truque. Falou, galera do Charada. Vamos acertar aí, ó, pra colocar a suspensão do Charada. Vamos que vamos. Vou mostrar pra vocês aqui também. Já finalizou atrás. Serviço muito bem feito, muito top. Olha aí pra vocês verem, ó. Ficou muito show, muito da hora. Colocamos mola grossa aí, ó. As molas aí, ó. Um dedo de grossura. Bem resistente também. Né? O cirante aqui também já foi, ó. Trocado. Ó. Empenado. Vou mostrar o outro ali pra vocês como estão fazendo ali. Quer ver? Vou mostrar pra vocês ali. Aí o carrão aí. Depois agilizar esses foguinhos aí também. Né? E aí, ó, os fechos de cá, ó. Tá tudo na pegada. A balança já foi trocada. Aí tá faltando os tirantes daqui também que empenaram nas pancadas, né? Do lado de cá. E a gente tem que fazer as coisas tudo bem certinho. Tá tudo aqui, ó. É isso aí, galerinha. É isso aí, galera, ó. Já desmanchamos aqui, ó. Essas peças aqui a gente... Esse é o original que a gente vai deixar que tava, né? Não empenou. Mas isso aqui empenou, os tirantes aqui empenou, tá vendo? Pra não comprometer, tá vendo? Aí a gente vai, já vendo aqui nas pancadas lá, ó. E a gente já vai pegar outra barra de aço, bem grossa, né? Bem resistente. E já vamos abrir rosca nela aqui. Abrir aqui, substituir. Trocar, mais segurança, já trocamos outros lá. Né? Pra ter bem segurança, porque o negócio é... Tem que ser bem seguro, né, galera? Aí, galera, quem veio ver o Carlinhos de noite? Letícia, assiste os vídeos. Falou que não vai nem dormir de noite, né? Conheceu o Carlinhos aí. Tá dentro da sedução. Com a família, mamãe, papai aí, ó. Toda essa galera é massa aí. Como é que chama a cidade lá mesmo? Eu esqueço. É a Novo Hamburgo. Novo Hamburgo. Novo Hamburgo. Um abraço aí pra toda essa galera massa aí. Tamo aí, ó. Show de bola. Olha lá, Abacatão já fez o churrascão. O Vini. E tamo aí. Cadê a Vini? Foi pro banheiro. A noite tá aí, é uma criança pra nós. Estamos até agora aí no posto de mola. Mas é isso aí, galera. Show de bola. Hoje finalizamos aqui, né? Aqui no Sapucaia Molas Trevo. E provavelmente devo... Agora eu tenho que ir lá no Vale do Caí também pegar a minha badana. Ficou linda, maravilhosa. Vocês têm que ver uma badana linda. O brilho, a qualidade, a borracha. O belo serviço perfeito. É, não tem que falar, não tenho nem o que falar, cara. É, a borracha deles, ah, vocês podem ter certeza, tem garantia. Ela não trinca, não trinca. Se trincar, vocês podem levar lá que eles te dão outro. É, então é isso aí, vamos finalizar aqui. Tá acabando de... finalizar a frente do caminhão lá. Ali atrás vocês viram que já ficou pronto, né? Eu ia baixar um pouco esse para-choque, mas eu não vou baixar porque é baixo demais. Quando você entra em roça, em outros lugares, pega demais, dá uma impressão que fica mais bonito o para-choque bem mais baixo. Mas a lei agora é 50 centímetros, a lei aqui, ó, é 50 centímetros aqui, ó. Aqui porque dá o deslive do piso, tá caindo. Mas aqui, tá vendo aqui, ó? Tem que ter 50 centímetros lá pelo inimigo. A plaquinha tá aqui, ó. Então assim, poderia baixar mais um pouquinho. Mas quando carrega baixo um pouquinho mais, né?
Aí depende do obstáculo que vai entrar em roça, alguma coisa assim, acaba pegando, acaba... Aí não vou baixar o para-choque, vou deixar desse jeito aí mesmo. Depois ajeita esses foguinhos aí. E depois tem o implemento daqui, nós vamos colocar o implemento. Será o que que vai ser? Um baúzão? Aquele baúzão. Ah, galera! Será que nós vamos botar aí, hein? Um baúzão? Um cyber? O que que você acha que nós vamos botar? Botar carroceria, né? Tem que botar carroceria? É. Vamos ver o que que vai vir. Eu tô achando que vai vir uma prancha. Eu também. Aquela pranchona comprida. Vamos que vamos, galera. Aquele suspense, aqueles videozão top pra vocês, de brincar, de interagir. Show de bola. E com Deus, aquele abraço. Até o próximo vídeo aí. Que Deus abençoe. A você que gosta do meu vídeo, a você que curte o meu trabalho, a você que não gosta também, que deixa um comentário idiota, a você que, que vê caras comentários aí, obrigado pela audiência também, obrigado pelo carinho de estar assistindo, né? Mesmo que você não gosta, você vai lá e assiste. Muito obrigado, só tenho a agradecer a Deus por tudo, o sorriso nunca vai sair do rosto, o sonho, a alegria, a persistência, né? E a garra, e a coragem, e a força. De vontade também, sempre existirá o amor, a alegria, a ousadia e tudo de bom!